Após enfrentar vários incêndios florestais, o governo do Equador anuncia apagões de energia durante a noite para controlar o sistema elétrico. O país atravessa a seca mais severa dos últimos 60 anos. O governo anunciou que o país enfrentará apagões noturnos de 8 horas a partir desta semana. A medida será um teste e serve para enfrentar o que já é considerado pelas autoridades a pior seca em 6 décadas. O corte de energia pretende gerenciar de forma responsável o controle do sistema elétrico. A seca no Equador afeta os reservatórios de várias usinas hidrelétricas, principal fonte de abastecimento do país. Em resposta a essas interrupções, o teletrabalho será implementado no setor público em alguns dias da semana. Os apagões devem acontecer entre 10 da noite e 6 da manhã. O horário de corte foi escolhido para minimizar o impacto nas atividades produtivas e nas jornadas de trabalho. Nos últimos 15 dias, quase 16 mil hectares de mata foram destruídos por incêndios no Equador, principalmente devido à seca severa que afeta as regiões dos Andes. Esses incêndios têm causado problemas graves, incluindo a piora da qualidade do ar em várias das principais cidades do país.